さあ、友達と。目の前、こんなバイクを乗せてもらってくれると。あ、乗せてもらっていい？
fazendo o meu track, estou falando tudo com o carro. Estou aqui na chuva. Deve estar dentro do track, deve estar saindo com o carro de vez. É que você vai falar, porque na minha gente não tem nada. Ah, quando eu voltar, eu flash não. Yeah, I'm sure.